E aí, beleza? KF aqui pro 3DM. E hoje eu queria falar com vocês sobre Arlok, um conto de Elora. Um romance que nós recebemos aqui do Thiago P para o EP, Thiago P, não sei. Que é pra gente, a gente recebeu para resenhar, né? Ele mandou pra gente aqui com uma dedicatóriazinha, tal, bonitinha, consideração. Pô, valeu, foi boa. E eu dei uma lida nesse livro bem gostosinho de ler. Eu consegui ler ele em menos de 72 horas, né? Só não li em menos tempo porque é trabalho, né? Não deu. Bom, então, Thiago é um autor brasileiro, né? Que mora em Curitiba, o cara é programador, jogador de RPG. E ele resolveu colocar, né, um romance, transformar em romance, umas aventuras, né? Uns jogos que ele teve, né? Desenvolveu com base nesses personagens que ele tinha. Até tem aqui na orelha, né? Tem como se fosse um prefácio aqui do Célio, que era o jogador que utilizava o Evan, que é vamos dizer assim, o protagonista do filme. Do filme, não, perdão, do livro. Então, o que é que a gente pode falar? É um livro bem feito, é uma historinha bem amarradinha, não se propõe a ser um mega épico em 15 volumes, né? Não é aquela história toda. É uma historinha fechada num volume só, eu acho que bem contada. E gostoso, né? Como eu falei, gostoso de ler. O gênero da obra, a gente pode, fica bem evidente, é um livro de fantasia, né? Fala da história do Evan, que é um elfo, né? E ele se junta lá com os companheiros dele e vão. Ele, assim, a premissa é que ele vai tentar se encontrar no mundo, né? Porque ele é um elfo que foi criado por humanos, não sabe muito bem o passado dele, e aí, em busca do passado dele, ele vai viver essas aventuras e vai ver que a história dele é amarrada à história do reino que ele vive e tudo. E aí uma coisa puxa a outra e, como todo bom, boa campanha de RPG, começa com uma coisa pequena que vai crescendo, crescendo, e aí daqui a pouco o cara tá lá, sei lá, salvando o mundo. O livro tem uma linguagem bem fluida, não é uma linguagem, vamos dizer assim, simplória, mas é uma linguagem simples, gostosa, fácil e, como eu disse, eu li bem rápido, né? Eu adorei o livro. Eu devorei o livro, eu estava lendo outro livro, parei para ler e fiquei até com gostinho de quero mais, porque eu achei bem interessante. A intenção da obra não é se propõe a ser uma grande obra sobre, sei lá, sobre ética ou sobre filosofia. É um romance de uma aventura, de uma campanha de jovens, de amigos que se juntam para viver essas aventuras em busca de um sentido na vida e acabam, por fim, né, vamos dizer, salvando o mundo, né? E assim, eu acho que seria mais orientado para o público juvenil. Em particular para quem gosta de RPG, porque a sensação de que eu tava lendo era que eu sabia exatamente, tipo assim, ah, isso aqui foi uma aventura, isso aqui foi um encontro daquela aventura, e eu ficava meio que imaginando, ah, aqui começou a sessão, aqui encerrou essa sessão, aqui ele distribuiu XP, aqui a galera evoluiu. Não que isso fique claro e trave a narrativa do romance. Mas eu gosto, eu quis, eu fiquei fazendo isso pra mim porque eu achava legal como jogador de RPG. Então, eu acho que, assim, pode ser só uma sensação minha, mas eu achei interessante isso aí, foi uma diversão a mais pra mim durante a leitura do livro, né? Então, como eu falei, o autor se utiliza de uma linguagem bem simples, mas uma linguagem bacana, descritiva, ele fala bem dos personagens. No começo eu achei que os eventos foram se sucedendo de uma forma muito muito rápida e que poderia ter tido alguma explicação melhor, ou algum enredo, desenvolvido um pouco mais o enredo, mas acho que isso é só no texto inicial do livro, depois a coisa flui muito mais. Dá até a sensação que flui com um pouco mais de calma, e nos momentos em que a história é acelerada, é até para dar essa sensação de urgência e tudo. Então, eu achei que ficou bem amarradinho, como eu disse, ficou bem encaixado e, obviamente, vou falar de novo, muito gostoso de ler esse livro.
Essa edição que ele mandou pra gente tem alguns defeitos, algumas palavras que ficaram truncadas, algumas, tipo, tem uma página 120 alguma coisa, 123, eu não lembro agora não, em que ele pula uma numeração, não pula a página, só pula a numeração, mas não se perde nenhuma parte do texto. Tem alguns pequenos erros, como dizer, nem de português, por assim dizer. É só palavras que não tem espaço entre uma palavra e outra, mas muito pouca coisa que eu nem notei tanto assim, não. Eu diria que se eu tinha encontrado 4 ou 5 erros no livro todo, foi muito. O material do livro é bom, papel branco, né? Também o da fonte eu acho interessante. Eu prefiro o papel amarelo porque eu acho que cansa menos a vista, mas não tem nenhum. Isso é questão de preferência pessoal. Mas é um papel bom, a espessura boa, eu não sei avaliar isso com muito critério. Mas você vê que tem uma orelhinha e tal, material, a capa é bonitinha. A arte da capa eu achei sensacional. Tem gente que diz que não se deve comprar um livro pela capa, né? Mas eu adoro capas de livro, né? Eu não gosto de capas muito sofisticadas. E essa aqui, ela tem... Eu não sei nem se dizer se essa aqui seria uma capa minimalista, que eu acho que não é não, mas ela é... Pra... Depois que você lê o livro, você vê aquilo ali, você vê o que é que tá aqui e diz, pô, faz todo sentido. Então a capa, ela tem tudo a ver com o livro, sem dar nenhum spoiler do livro, né? Se tratando de um romance de fantasia, não tem nada de spoiler, eu acho. E eu gostei muito. Achei muito bacana. Eu senti falta um pouquinho de arte interna. Eu achei que faltou um mapa. Eu até falei com o Thiago, né, pelo Instagram. Eu achei que faltou um mapa, mas tem um mapa no site, né? Eu vou botar o link do site aqui para vocês embaixo. Eu achei que faltou um mapinha para eu me localizar. Tinha as horas que eu ficava meio perdido com as orientações geográficas dele, apesar que quando você pega o mapa você vê que é tudo bem amarradinho também. Então a sugestão para vocês, vão no site, tem o site lá do livro falando sobre o autor, falando onde comprar, aquelas coisas todas, e obviamente tem um mapinha lá que você pode mexer e dar uma olhada. E um mapinha simples, mas muito bacaninha, pelo menos da parte que está sendo narrada, que está sendo escrita aqui nesse romance. Obviamente ele diz que tem um continente que é um pouco maior, mas que ele não elaborou muito ainda, né? Pelo menos não fez o mapa, não desenhou de fato o mapa. Então assim, é legal porque é um autor brasileiro, é legal porque é um autor que joga RPG, é interessante a abazinha aqui do Félio, que jogou com o Evan, que ele fala que depois o cara começou a jogar RPG com ele, né? Ficou muito amigo, ficou muito próximo, o cara se tornou compadre dele, então é mais um exemplo de como o RPG é uma coisa que pode ser utilizado, pode surgir assim. Não, não digo. O RPG, ele serve como uma coisa que pode criar amizades, relacionamentos intensos, unir pessoas, né? E aí eu acho que isso aqui é uma coisa extremamente positiva para gente que gosta do hobby, e obviamente para quem gosta de romance, para quem gosta de texto, para quem gosta de esse tipo de história. Eu sei que eu sou muito prolixo falando essas coisas, me enrolo e acabo repetindo, mas é só para dizer que, cara, livro bom, eu recomendo, eu gostei. Se eu tivesse que dar uma nota de 0 a 10, eu daria uma nota 9 para esse livro. Não dou a nota 10 porque, como disse, aquele comecinho dele, ele, por mim, ele elaboraria mais. Eu fiquei querendo ter mais detalhes desse mundo, entendeu? A forma como ele trata a magia é de uma forma particular, muito boa. A forma como ele coloca a magia divina no mundo ficou muito bem. A forma como ele desenvolve alguns artefatos mágicos e tudo mais, que eu não vou falar para não dar spoiler depois, lá na frente, lá quando eles vão ter um combate bem feroz, é muito legal, coisas que eu não tinha imaginado, que eu acho que eu vou roubar para mim quando eu for usar nas minhas aventuras. E no mais, é um livro bom, é um livro de um autor brasileiro, é um livro de um autor que gosta de RPG como nós, e aí então, cara, como diz o povo, super recomendo, beleza? Não vou falar mais para não me alongar, mas tá aí a sugestão para vocês. Thiago, obrigado pela cópia do livro, pela dedicatória. Ele não pediu nada, ele só nos deu e pediu que, obviamente, a gente falasse sobre o livro. Não tinha nenhuma amarra, então a gente a gente ganhou o livro, enfim, mas ele deixou a gente bem livre, bem à vontade para falar sobre isso aí, do que a gente achasse, se gostasse ou não. E tá aí, eu gostei. Recomendo. Foi boa? Pessoal, é isso aí. Um abraço, até a próxima.
vocês já sabem como é que é a rotina. Segue, clica, curte, compartilha. E é isso aí. Abraço. Falou.